Começamos já agora, Losers Finals. Capitão começando muito bem, muito rápido. Beleza, a partida começou even. Partida dos dois personagens mais rápidos do jogo. Começou com o Joker patando aqui. Joker vacilou muito ali, deu um fast fall no lugar errado. Agora faz o taunt, deixa aí, vem de novo. Deu o taunt ali pra poder deixar. Recomeçou a partida praticamente. Tenta ali. Aparentemente o Les tá tentando alguns reads como um walk, mas não tá conseguindo. Apanhando do Joker. Conseguiu acertar o D smash por trás. Não tem tanto knockback quanto pela frente. Conseguiu a ajoelhada. Acerta uma boa ajoelhada. Muito bom. Ó, Dede deu uma dica pro Joker aqui. Ele não pode se matar, que aí ele ganha. Não sei se o senhor Justiça vai jogar Smash 4. Mas eu acho que quase todo mundo que tá aqui vai jogar em todos os campeonatos, porque a gente não tá cobrando taxa de inscrição. Então acho que vai jogar sim. Joelhada de novo! Capitão Falcon liderando estoques. Será que o capitão ganha? Eu tô torcendo pro capitão. Eu quero ver o capitão na final. Belo Sting levou a um L ali. A Yoshi Story tem um teto muito baixo, então Up Smashes e Up Airs estão felizes nessa fase. Joelhada? Será? Joelho, podia ter tentado o Smash ali e acabar com a partida. Ali o Joker conseguindo pressionar, o Joker não quer deixar fácil de jeito nenhum. Que belo smash! Muito bom! Muito bom! Respondendo ao Lucas Master, tava ignorando você até agora, eu ganhei da sua e ainda ganhei com fair. A partida já começou, eles não tiveram os personagens, agora estão na Dreamland 64. Começa com o Falcão acertando dois grabs. Tentou o The Tilt ali pra afundar o Fox. O ventinho aí atrapalhou um pouquinho. O Leso. Parece que daqui a pouco eu vou jogar. No Wii U. Muito bom. O Joker tá liderando em porcentagem. Será que ele consegue o kill? Tentou um lead ali, não conseguiu, acabou pulando. Joelho reverso, nossa. Muito joelho bom. Reverso do Leso, mano. Implacável, indestrutível, invencível. Agora o Capitão tá com a stock lead ali e o Joker querendo matar. O Capitão já tá mais de 160%. Eu vou indo lá que o Willy vai continuar a narração, eu vou jogar o Will. Capitão com a porcentagem de Smash 4 já. Belo Tekken! Excelente tech! Chego aqui e já vejo o conseguiu matar fazendo. Só no Shine Spike, 200%. Leso contra excelente Joker. Trabalho do Leso sobrevivendo. Uou, pera aí, a gente tá no Losers agora, né? Isso. O Aizen tá esperando quem ganha essa partida, né? Isso. Quero que seja o Leso de novo. Todo mundo quer o Leso. Leso tá ganhando agora, de 1-0. 1-0, já vamos atualizar aqui, Leso com seu up-tilt. Será que rola? Não. Vamos lá, Leso, me vinga, cara. Se quiser, ele dá aquele down throw e fez match reverse de novo, que funciona maravilhas. Me vinga, cara. O Joker... Eu também quero que seja Donkey Kong, Dede. Eu quero ver Donkey Kong, mano. For stock, e o último stock vai ser forfeit. Opa, belo uso de down smash, cara. Leso. Então, Dede, é que agora o Aizen tá jogando de pitch esse campeonato. Ele chegou bem longe de pitch, ele já chegou na Winning Spinal só jogando de pitch. É o nosso armado BR. Droga, Leso. Eu te odeio. Leso com tilt. Leso ainda tá com vantagem. Não tá deixando... Leso! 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 Leso!
Oi! Será que vai? Não foi. Não deixou foi. O APB do Fox bater nele. Ele podia ir lá se ele tivesse bom tempo pra dar uma olhada. Belo Bear. E Belo Bear mandou o Fox pra vala. Já não tinha como voltar, ele se matou. Belo Urso. Hã? Sacou? Bear. Pra só de aprova isso. Leso não deixando ele se recuperar. Leso quer? Leso quer. Quer vingança contra o Aizen, com certeza. Quase que deu. Quase que acerta o Shine Spike. Nair. Grab. Grab. Só esperando. Aperta. Ah, Leso! Oh my goodness! Lembrando que é melhor de 5 na Losers Finals também. Ah, é verdade. Opa, não devia ter gritado. Foi mal. Bem, Joker já tá 2-0 contra o... Tá perdendo de 2-0. Será que ele vai se manter? Chama o doutor, velho. The Doctor's in. Lock is in. Vamos ver o que ele vai receitar pro Joker. Qual é a verdadeira? Eu não vi. Qual é a verdadeira identidade do Sr. X? O mistério ainda continua. A partida já começou com vantagem para o doutor. The Doctor! Doutor tá em casa, ele tá batendo. Ele tá em procedimento, melhor dizendo. Dr. House, e aí? Eu trabalho no hospital, velho. Vai ser da hora fazer umas piadas em cima disso. Ah, você trabalha? Trabalho. Da hora. Ali. Oh, oh, Ed Hogg com precisão cirúrgica. Ok, tá. Vai ser altas praças, velho, da minha parte. Já tô vendo. Praças na médicas. Nossa, praça. Opa. Ali. Doutor entorpecendo o Fox. Será que consegue aí? Tenta dar mais entorpecida. Ah, meu Deus. Tomou Ed Hogg de volta. Já tô vendo que essa partida vai ser cumprida. Ah, meu Deus. Foi bom. Ali, mais entorpecentes, mais anestésicos. Conseguiu o grab, conseguiu a pair, conseguiu o Nair. Quase acertou o up smash. Nair pra afastar. Pílula! Essa pílula, meu Deus. Tentou mandar o Gardenal ali pra poder. Conseguiu. Conseguiu no down smash. Tá tentando ali dar o bisturi. Capa! Meu Deus, Leso, é o mind dele. Olha o mind desse doutor, mano. Olha isso. Joga pra cima. Up smash. Nair. Pílula errou. Dando uma gardena. Tilt. Mais capa. Será que ele dá um... Será que ele dá uma capada ali com o campo cirúrgico dele? Eu duvido. Será mesmo? Aqui manda um campo cirúrgico aí. Se tem uma coisa que Se tem uma coisa que eu adoro no Les, que ele sabe fazer um show. Faz, velho. Faz com aquela carinha dele, com aquela boca parcialmente aberta. Meu Deus, olha esse malabarismo. Nossa, velho, tá cobrando muito esse doutor, velho. Olha isso. Joker esperando. Joker não é Smash 4 não, caramba. Não fala com ele. Você atrapalhou ele, cara. Leso foi às estrelas porque ele tentou fazer Smash 4ice. Infelizmente. Pílula! Leso! O cara deu a pílula letal, né, coitado. A pílula de cianureto, mano.